tarde, Padre Jeová Elias. Nós somos da PASCOM, da Paróquia Imaculada Conceição de Séries, que pertence à Diocese de Goiás. Um dos motivos de fazer essa entrevista com o senhor é de já poder levar uma primeira mensagem para o povo de Séries, que ficou muito feliz, né, com a nomeação e aquela questão que vem, né? Quem é esse que está chegando? Então, para nós é uma satisfação de poder fazer algumas perguntas para o senhor nesse sentido, para ajudar também já o povo em Séries e se habituando com o nosso novo pastor. Edivânio, boa tarde a você, aí de Séries, da paróquia Imaculada Conceição. Meus cumprimentos, meu abraço, minha saudação, meu carinho a todos vocês. Eu sou um cearense que mora em Brasília desde 1981, um ser humano buscando responder ao chamado de Deus, viver a vida como um dom de Deus e desejoso de servir, de colaborar também na construção de um mundo justo, fraterno, solidário, onde as pessoas possam viver bem, ser felizes e contribuir para que os outros também sejam felizes. Então, Padre Jeová, qual é a sensação de dormir padre e acordar bispo? Então, o Papa Francisco, ele tem falado reiteradas vezes contra o carreirismo na igreja, né? Contra o clericalismo. Então, a nossa vocação, primeiro, a nossa vocação é ser cristão, é ser humano. Acho que a humanidade é tão importante e qualquer vocação tem que assentar numa humanidade bonita, digna. E a gente, né, não é projeto que a gente tenha esse carreirismo, muito embora esteja tão arraigado, né, hoje em tantas cabeças, em tantas mentalidades, é uma mentalidade antiga que destoa, né, dessa igreja renovada do Concílio Vaticano II e, sobretudo, dessa igreja que o Papa Francisco tem insistido em retomar, né, uma igreja povo de Deus, uma igreja sinodal. Então não é muito fácil também, sem dúvida há uma responsabilidade maior, porque você está como um irmão mais velho aí para caminhar, certamente haverá muitas cobranças, você fica mais visado e a gente chega a uma certa idade que já começa a pensar em descansar, em se aquietar mais. De fato, a gente fica surpreso, irrequieto, sofrido. Eu revivi quando o bispo me chamou para conversar e dizer que eu tinha sido escolhido, eleito para ser bispo de Goiás. Então, eu revivi aquela minha adolescência no período de discernimento vocacional, um certo temor, uma certa ansiedade, uma certa insegurança e uma angústia interior. E uma incapacidade de ter um tempo para fazer o discernimento, eles não dão esse tempo, né? Uhum. De ter que responder num tempo hábil, de necessitar de mais tempo para rezar, para ruminar, para refletir. Então são momentos, horas ou dias, no caso não foram 2 dias, né? Menos de 2 dias, angustiantes, sofridos. E à noite sem dormir direito. A verdade é essa, que à noite eu fiquei muito irrequieto e fui para a capela rezar, madrugada, e ver se a palavra me consolava, me animava, me encorajava. E até dizer sim à interpelação de Deus. E depois, aos poucos, a gente vai aquietando mais, serenando o coração e sabendo também que, de fato, a gente vai para estar junto com os outros, confiando na graça, confiando também numa igreja que tem uma caminhada bonita, e aos poucos o coração da gente vai serenando também.
Realmente não deve ser fácil, diante de tão grande chamado, o sim, né? E é nesse sentido também que, quando o senhor coloca que vem para somar e que a Igreja de Goiás já tem toda uma história, né? E a gente reforça e destaca a questão tanto da formação para as lideranças, a formação bíblica, a formação leiga, e essa participação dos leigos na vida da Igreja. Nesse sentido, que é muito forte dentro da Igreja de Goiás, a gente gostaria também de saber do senhor como que o senhor vê esse papel, tanto do leigo, quanto também essa necessidade de uma formação que contribua cada vez mais para esse laicato ser sal e luz no mundo. A participação do leigo é fundamental, é importante, até mesmo porque a maioria do povo de Deus, da Igreja, é composta por leigo. E é o leigo que está aí no dia a dia, sendo sal da terra, luz do mundo, chega onde o padre não chega. E acho que pelo batismo nós temos igual dignidade, a vocação. Talvez a gente precise redescobrir esse valor e a importância da igual dignidade e da corresponsabilidade também na evangelização, na missão, na vivência dos valores do Reino de Deus. Então é muito importante, certamente, que a formação é fundamental, uma formação numa linha do Concílio Vaticano II, numa linha hoje também do pensamento do Papa Francisco. Acho nós que somos da América Latina também, em sintonia com o magistério latino-americano, com essas 5 conferências, sobretudo Medellín, que acolheu a renovação conciliar, e por último Aparecida aqui no Brasil, né, que foi tão importante também nesse aspecto da vida, da dignidade da vida humana, do discipulado, da missão, da corresponsabilidade de todos os batizados com a missão, da interculturalidade, né, da valorização da riqueza das culturas aqui presentes na nossa querida América Latina, de valorizar as particularidades dessa Igreja também, que tem um rosto próprio. Agora, recentemente, o Sínodo da Amazônia, a gente destacar novamente isso, né? Que às vezes a gente precisa ter essa liturgia mais encarnada, com um rosto próprio, com um jeito próprio, uma Igreja que valorize essas particularidades. Nesse sentido, o senhor foi nomeado bispo para Goiás, né? Mas vai fazer parte de um colegiado maior que é a CNBB. E a gente percebe também essa preocupação dela em ser presença e dar algumas respostas para os desafios. Nesse sentido, eu pergunto ao senhor, quais os desafios que o senhor vê para a Igreja, tanto no Brasil quanto na América Latina, sobretudo nesse momento em que vivemos com a pandemia do Covid? Nós vivemos um momento político e cultural muito delicado, muito exigente. Um momento de uma cultura marcada profundamente pela intolerância com o diferente, com quem pensa diferente, com quem crê diferente, com quem tem um gênero diferente, uma cultura diferente, uma opção político-partidária diferente. Então, acho que precisaria suscitar, né, o diálogo, buscar descobrir que a diferença não é sinônimo de inimizade, que o diferente ele pode também ter algo que me ajuda a crescer. Dom Helder Câmara dizia, se tu pensas diferente de mim, tu me ajudas a crescer. De repente, pode ser que eu não tenha te entendido e que a tua diferença me ajude a repensar certas coisas. Se tu pensas diferente de mim, tu não és meu inimigo por pensares diferente de mim. Então, aqui a gente está num momento cultural de que o diferente é visto não como diferente, como uma riqueza, mas é visto como inimigo, como uma ameaça, né?
Parece que a gente quer tornar tudo igual. E o mundo não é igual, são muitas cores, são muitos sons, são muitos sabores, são muitos cheiros. O mundo não é o monocórdio, não é uma corda só, são muitos acordes. E essa é a riqueza e a beleza da vida. A campanha da fraternidade no próximo ano acho que vai ajudar nesse sentido, né? Com a temática aí que convida a superar as divergências, a encontrar um caminho comum, a se dar as mãos, acho que já começam a refletir nesse sentido. Eu creio que talvez um grande desafio seja esse, né? Ajudar na conciliação dos ânimos que estão muito assim acirrados, né? E discursos do passado que voltam assim, com muita agressividade, com muita violência. Claro que não é um irenismo, né, da gente querer que essa paz falsa, é da gente reconhecer que a gente é diferente e a gente não é obrigado a pensar como o outro, mas da gente ser capaz de dialogar com o outro também, ser capaz de ouvir, pelo menos, porque muitos são incapazes sequer de ouvir, não tem a capacidade de parar de ouvir o outro, como o outro pensa. Às vezes, de repente, tem pautas que são comuns por métodos distintos, mas as pessoas não se descobrem assim. E certamente que a Conferência Episcopal sofre também, porque são muitos bispos e não há uma unidade também de pensamento, uma linha pastoral, uma linha teológica, uma convicção, e há uma diversidade enorme também. Mas a CNBB tem caminhado nesse sentido de um profetismo, de convidar também a construir um mundo mais justo, mais fraterno, certamente sofrendo os ataques, as acusações, como sempre sofreu, né? E não é de hoje isso. E lógico que quando a igreja sofre isso, ela tem que se alegrar também, porque está buscando ser fiel a Jesus Cristo. Chegando em Goiás, assim, para a partir da posse do Senhor, para que rumo o senhor pretende caminhar? Eu pretendo caminhar no rumo que a igreja daqui tem. Eu não vou começar a história, eu não vou inventar nada. Eu tenho dois ouvidos, uma boca, eu vou ouvir muito, vou ver muito, vou observar muito. E não vou, assim, sou muito prudente nas decisões e quero caminhar com os outros, ouvindo, tendo paciência e, logicamente, chegando, meu tempo vai ser para conhecer, descobrir uma realidade nova. Eu não sou bispo, sou padre há muitos anos. Uma coisa é eu estar lá com uma paróquia de 20 mil habitantes e chegar numa diocese de 24 paróquias, com inúmeras pastorais, com 300 mil habitantes, não sei, quase isso, por aí, né? Então, assim, é ouvir, é caminhar, é visitar, é escutar, é aos poucos. Acho que os primeiros passos são esses, tentar conhecer a realidade. Não chegar aqui e afrontar a realidade, transformar e mudar. Seria muito ousado e muito desrespeitoso também. Então, a gente vem para viver com vocês, para primeiro tomar ciência, ouvir, participar desses momentos, conhecer essa caminhada que aos poucos a gente já tem uma noção, mas a gente não conhece por dentro, e estar juntos com os outros, nos dar as mãos e buscando também discernir com a graça de Deus, com a participação e a escuta dos conselhos também, porque se a gente decide junto, né? Eu acho que se errar a gente erra em comum, se acertar a gente acerta junto também. Acho que essa igreja sinodal que o Papa está convidando, que o Concílio Vaticano II também exortou, e que grande parte do tempo da história passada aí foi ficando meio que esquecida, né? E que até hoje ainda não é muito fácil colocar em prática essa visão, né, de igreja, povo de Deus, igreja sinodal, despertada no Concílio Vaticano II. A dimensão geográfica da nossa diocese ela é ampla, né? Como o senhor bem lembrou, são 24 paróquias e 23 municípios. Nesse sentido, o povo também é um povo muito religioso,
Então, é festa da Diocese de Padroeira ao longo do ano todo. E é um momento também que o bispo tem para encontrar com o povo. Qual seria a disposição do senhor nas festas dos padroeiros de estar presente também? Agora, nesse tempo terrível que nós estamos vivendo, né? Como é difícil a gente fazer prognóstico, planejar, ter expectativa. Acho que, assim, os padres, com todo respeito e carinho pelos leigos, mas são os grandes colaboradores, até mesmo para valorizar a participação dos leigos. Pessoalmente, meu desejo era conhecer os padres primeiro, porque como é um grupo menor também, e acho que de repente motivando esses e conhecendo melhor, e lógico, também visitar os padres, visitar as suas comunidades também. Então, o primeiro desejo meu seria esse, de passar em cada paróquia, dentro das possibilidades, dos limites e dos limites humanos que a gente tem também, tentar percorrer todas as paróquias. Não sei se aproveitando já festas de padroeiro, teria que tentar fazer essa agenda chegando aqui, discutir, escutar, porque eu também não conheço bem os espaços, os tamanhos, os tempos que a gente gastaria. Eu precisaria fazer essa agenda, ouvindo, discutindo, consultando, né, vendo qual o melhor caminho. Mas meu desejo é esse, passar em todos os lugares, ter esse primeiro contato, para que o povo também esteja, me veja, esteja vendo a gente. E acho que, sobretudo, você dizia de uma mensagem, né? Uma mensagem de esperança, né? A gente tentar renovar a esperança do nosso povo nesse tempo tão sofrido, de tanta ansiedade, de tanta angústia, de tanta insegurança, da gente ficar sem saber o que será amanhã, e o temor, sobretudo, né, com a própria vida, que todo mundo está vivendo isso, né, as pessoas. Então, uma mensagem de esperança. Dom Helder, na época terrível da ditadura, ele dizia: vocês tiram tanta coisa do nosso povo, mas não mata a esperança do nosso povo. Se matar a esperança, mata também a capacidade de lutar, de ter coragem para renovar, né, a vida, o amanhã. A padroeira nossa é dezembro. Então, o senhor já se sinta convidado, né, para 8 de dezembro, dentro da agenda do senhor, se possível, participar conosco da celebração de encerramento da novena. Claro que, com certeza, se Deus quiser, já vai estar bem diferente desse momento, né? Até lá, acreditamos que a pandemia já tenha passado toda essa situação que a gente vive. Mas, Padre Jeová, foi muito bom ter tido essa conversa com o senhor. Ficamos muito felizes até agora pelas palavras que o senhor tem dito nas várias mensagens ou entrevistas que tem concedido, porque realmente vai de acordo com o anseio que a gente busca, né? De uma igreja sinodal, de uma igreja presente no meio do povo, de uma pessoa que vem para somar, de uma pessoa que vem para ouvir, e é claro que no momento certo também aconselhar e apontar o caminho. Então a gente agradece e deixa com o senhor aí as considerações. Obrigado pelo carinho. Eu peço que vocês aí de Séries, e não só de Séries, né, aqui da Diocese de Goiás, rezem por mim. A gente vive um momento de uma certa apreensão, humanamente até de um certo temor. Lógico que a gente confia na graça de Deus, que quando Ele chama, Ele é fiel, Ele age. A gente confia também nessa força e nessa organização da comunidade, que já tem uma caminhada bonita, que se reúne em assembleia, que tem clareza dos passos que devem ser dados. Mas a gente é humano também, como ser humano a gente tem ansiedades, temores, apesar de confiar na graça de Deus. E rezem para que Deus nos dê saúde, discernimento, nos ajude a fazer essa caminhada bonita com vocês. A Piedade Popular, que
parece que é tão forte aqui na diocese, né, com uma tradição bem antiga, com algumas particularidades próprias daqui da região. Eu sou cearense, mas moro em Brasília desde 1981. Então Brasília é uma cidade nova que não tem uma cultura assim definida, que vem uma mescla de cultura de diversas regiões. Então não tem toda essa piedade, essas tradições que nós temos no Goiás, em Minas Gerais e regiões assim centenárias. E certamente que isso também é um valor, e o Papa Francisco fala que a piedade popular é um antídoto contra o carreirismo. É onde os padres não conseguem dominar, né? Onde o leigo tem um protagonismo e se impõe, né? E certamente que tem seus valores, mas são tradições também que tem a humanidade presente, deve ter também seus limites, mas a gente vem aí para caminhar respeitando essa caminhada bonita daqui, que tem uma cultura religiosa bem, bem própria, né? Pelo que a gente escuta, eu ainda vou conhecer melhor estando aqui com vocês. E eu deixo meu abraço, meu carinho, já estou rezando por todos vocês também, e já carrego vocês no coração, e rezem por mim, peçam para que Deus me anime, me dê saúde e me ajude a ser conforme a vontade dele, sinal do seu amor, da sua compaixão, da sua misericórdia, da sua ternura maternal, paternal, aqui na caminhada tão bonita dessa diocese de Goiás, patrimônio da humanidade, no caso aqui dessa cidade, e essa diocese também com uma história, né, que marcou o Centro-Oeste e certamente que marca a história da Igreja aqui no Brasil. Então nós entrevistamos o padre Jeová Elias, nomeado bispo para a diocese de Goiás. A sagração dele como bispo será dia 22 de agosto, às 10 horas da manhã. E a posse dele como bispo da Diocese de Goiás, 13 de setembro, às 10 horas da manhã. Mais próximo será divulgada se vai ser possível a participação do povo, sobretudo na posse dele aqui em Goiás. O nosso abraço à comunidade salesiana.